favor, me diz aonde está você. Não tem explicação viver longe de alguém que é meu céu de estrelas. E nunca pensei viver apaixonado assim, mesmo na solidão. Eu não aguento mais a dor que está no meu coração. Nada, nada vai separar você de mim. Não vou desistir. Oh, oh, nada, nada vai separar você de mim. Não vou desistir. Eu sei. Eu te encontrar, meu coração tem um fogo pra acender. O teu amor, o meu amor, o nosso amor sem fim. Nada, nada vai separar você. Assim, Papito. Iniciando mais um barzinho da Nova Metrô. Que isso, 22 minutos e Iso Moreira. Opa! Que isso, hein, cara? Beleza, obrigado, hein? Tirou de que honra. A gente saiu na hora. Mandar um abraço para todos que estão curtindo. Estamos iniciando mais um barzinho da Nova Metrô de volta aqui para o Boteco Tchê. Lembrando que agora é quinzenal e eu sempre abro assim quando a gente está atrasado, pedindo desculpa pelo atraso aí, mas deu um imprevisto. Mas estamos ao vivo, né, Maurício? Com certeza, né? E mandar um forte abraço a todos que estão conectados com a gente. Sabemos que a Rádio Nova Metrô está, graças a Deus, atingindo um número imenso de pessoas, não só aqui no Brasil, né? Galera de Portugal, do Japão. Claro que são brasileiros que moram lá, mas têm saudade do samba e estão curtindo juntinho com a gente. Um abraço também para os nossos apoiadores. Opperman, gestão e consultoria condominial. E JC Cabeleireiro e Barbearia. Barbearia diferenciada. Galera, aqui tá bombando aqui na live, ó. Casey Gabriele, opa, boa noite. Juliana da Silva, também tá ligadinha. Grace Silva, Cati Cristina, lindo. Deve ser pro Junior Belo, hein? Quando aparece lindo aqui é pro Junior Belo. Ó, Fernanda Soares, a mamãe do Junior Belo também. Juliana da Silva. Ó, tá com um eco aqui, né? O Iso chegou e botou. É, não, tudo nosso. Desculpa. Rafael Mota, Dali Nego Iso. Opa, e a família, hein? É, olha aí, viu? Shelly, também ligadinha. Rita Freitas, amo, essa música é linda. Grace Silva, Jamile, a Sara Cristina, Paula Melo,
Caramba, rapaziada do Criados na Rua também tá ligadinho aqui com a gente. Fernando Júnior. Caramba, tá bombando aqui, JR Belo. Tá bombando. É isso aí, compartilhem, estamos iniciando mais um programa. E lembrando a todos que estão aqui no Boteco Tchê, depois de uma hora de programa a gente vai fazer os sorteios, tem vários ingressos aí, Maurício. Mostra pra gente os ingressos aí. Ingresso para o show do Reinaldo, ingresso para o show do Imagina Samba, Tá Na Mente, Nem Príncipe, ingresso do Pixote, São Prazer e Mr. Catra aqui na minha mão. Tá, tô vendendo baratinho aqui. Tá tudo certo. A gente vai estar fazendo sorteio, então o pessoal que tá em casa, vem pro Boteco Tchê. Uma grande entrevista vai começar aqui agora, 22 minutos, tem uma história bonita. E chegaram hoje aqui a rapaziada e eu queria fazer uma grande entrevista porque eu sou muito fã do trabalho de vocês, já te falei isso. Acompanho pouco por cima assim essa última etapa da carreira, né? Essa última etapa da carreira que você estava com uma formação. Queria que tu explicasse tudo direitinho pra gente, mas seja bem-vindo, Indinho. Tamo junto. Poxa, a gente tá muito feliz em te ver. A gente se conhece praticamente mais pela internet, mas a gente tem um carinho pelo outro já de muitos anos. E eu estou muito feliz pelo sucesso da rádio, pelo seu sucesso, porque eu sei que você é uma peça muito importante para o nosso movimento. Isso me deixa muito feliz. Às vezes a gente passa por tantas coisas boas, mas também por tantas coisas ruins, mas a gente está sempre ali lutando pelo que é nosso, pelo que é brasileiro. E eu sou muito grato pelo que você e faz por nós, porque... Como foi falado aqui, o mundo inteiro está vendo a gente. Legal. Então, ter um canal aberto assim para o nosso movimento, para o movimento do samba, aquilo que a gente vive e ama. Poxa, e eu estar fazendo parte hoje com o meu projeto, que eu já tinha muita vontade de vir aqui, mas eu estava querendo vir com um escritório, estava querendo vir com respeitado, assim como eu vim da outra vez. E graças a Deus o PC conseguiu linkar isso daí, a Atitude Music conseguiu linkar isso e a gente está aqui hoje. Obrigado por tudo, irmão. Tamo junto. Um abraço pro PC também, tá aí com a gente. E o Iso, seja bem-vindo. Iso, o famoso barzinho, a gente está fazendo. Opa. Então. Coisa linda, é um prazer mesmo estar de novo aqui, né, juntinho com vocês aí. Agradecer, assim como o Indim tá falando aqui, esse movimento aí que tu realiza aí, só enaltece, né, o nosso movimento aí do samba, do pagode, né? E obrigado pela moral aí que tem dado aí pro trabalho do Iso Moreira, né? Toda a galera aí da rádio. Tamo junto, vamos de som. Eu queria que o pessoal compartilhasse Barzinho da Nova Metrô com 22 minutos e Iso Moreira. Agora são 20 horas e 54 minutos. Pessoal que tá aqui pertinho, vem pro boteco. Vem que dá tempo, né? É, tem Fashion Week ainda hoje. Só não pode vir o Thiago, que tá em Balneário Camboriú, Santa Catarina. O Williams tá em Recife, tá curtindo aqui também. Quem mais tá aqui? A Pamela Silva. Só delícias hoje, hein? Oh! É assim, papito. Não vai muito, não vai muito. É família também. Ah, não, tô certo. É, brincadeira. Eu desmascarei eles. É. É, segura. A Pamela também, segurei um pouquinho também. Né? Agradecer ao Amado aí também pela qualidade do som. Mandar um abraço pra rapaziada do Além do Samba, cantor Ortista aí com a gente também, rapaziada. Tamo junto. Vamos de som, Iso, vamos de som, Indinho. Vambora. Yes. Vamos fazer assim como o Júnior Belo, enaltecer o movimento, relembrar aí diversas músicas, né? Yes. Esse aqui todo mundo conhece, é linda essa música. Meus olhos refletem nos meus, o farol das estrelas. Te procuro no azul dos meus sonhos para não revelar. Nossa cama é um porto de amor onde espero feliz pra revelar. Toda linda e cheia de luz no teu corpo de estrelas. É tão bonito o amor que a gente faz. Tem tanta cor, tem tanta paz. Nos braços da estrela cadente, com adolescente eu me dei. Se o brilho da nossa verdade dura para a eternidade, na estrela da felicidade encontrei. Bendito. A primeira vez que eu te beijei, o céu da cidade de Neon. Voei nos teus braços, me joguei. Voei de prazer no céu de anil. Contigo ao meu lado eu vou voar. Em qualquer lugar desse Brasil. Te amar. A primeira vez que eu te beijei no céu da cidade de Neon. Voei nos teus braços, me joguei. Voei.
te amar, te amar. Eu fiquei nesse amor e não posso dizer o que faço, enfim. Eu só quero te ver bem juntinho de mim. O teu jeito de amar dói no meu coração. Quero te conceder, você é meu viver, essa é minha paixão. Eu sei, te adoro tanto. Eu sei, você nasceu pra mim. Só não sei viver sem teu amor. É sol e chuva de verão. É só sobe o calor, fico sem paz no coração. Eu só não sei viver sem teu amor. É sol e chuva de verão. É só te ver que sobe o calor, fico sem paz no coração. Delícia, hein? Coisa boa. O seu nome eu anotei na minha agenda, porque foi inesquecível nosso amor. O seu corpo tatuado em mim, sua boca me beijando assim, eu sentindo um gosto de maçã do amor. O seu nome eu anotei na minha agenda, porque foi inesquecível nosso amor. O nosso amor. O seu corpo tatuado em mim, sua boca me beijando assim, eu sentindo o gosto de maçã do amor. Vem, Jimmy, daí. Ah, eu não consigo te esperar, morro de medo de te perder. Dá calafrio só de pensar, sinto tanto tua falta. Volta, tá difícil sem você. Yeah, yeah. Ah, eu não consigo te esperar, morro de medo de te perder. Dá calafrio só de pensar, muito mais que eternidade. Um universo de saudade, um minuto sem você. Cara, minha memória. Delícia, hein? É isso, Barzinho da Nova Metrô. Mandar um abraço pra todos que estão curtindo, compartilhando, bombando a live aí. Estamos com 22 minutos e Iso Moreira. Que isso, cara, muito bacana. Bloco do Belo aí, bloco do Soeto. Soetinho, né? Legal. Estou em homenagem, cara. Hein? Vamos lá, deixa eu começar a entrevista aqui. Pessoal que não conhece, eu queria que tu fizesse um resumo, Indinho, da tua carreira. Tava falando agora mesmo pro Maurício daquele DVD lá, que não foi lançado, que o Imaginação, mas nem conta às vezes aquele DVD lá na Via Show, em 2004, aquilo, 2003. Tu tava no Isso. Nosso Sentimento. Mas Isso. Foi ali o início? É, ali a gente já tava começando a ter uns projetos de gravar CD. A gente não tinha. Tanto que nesse DVD eu cantei, se não me engano, uma música do Gustavo Lins. É, Daqui Você Não Passa, daqui eu acho. Daqui Você Não Passa. E a gente já tava começando a escolher repertório pra entrar em estúdio. Se eu não me engano, o produtor seria o Bira, depois que foi o Leandro de Sapucaí. Então, dali que começou a nossa trajetória. Então, o primeiro grupo do Indinho foi o Nosso Sentimento. Isso, é profissionalmente falando, sim. Eu fiz parte primeiro de um grupo chamado Simplicidade. Foi o PC que praticamente me descobriu. Simplicidade. Como cantor. Eu era pandeirista na época, só pandeirista. E aí, a partir daí, eu fui chamado para um grupo novo chamado Nova Geração. Mas só que o empresário decidiu acabar com o grupo. E eu criei o Nosso Sentimento junto com ele. Aí chamei o Rodrigo, chamei o Ângelo. E aí o Rodrigo chamou o Glauco, o Ricardinho, e assim foi. Até aquele período ali. Mais ou menos. Tá, e pós a tua saída, daí entrou o Chininha ou tu fez parte junto com o Chininha? Cheguei a fazer um tempo com ele, entendeu? Mas as coisas, a forma que o escritório estava conduzindo na época o Nosso Sentimento, não estava batendo assim com a minha, eu não estava feliz lá, procurei ficar só como compositor praticamente. Tentei até lançar algumas canções como solo. Mas nunca tive essa vontade, foi meio que forçado para eu não ficar sem dinheiro, porque eu só sei fazer isso, eu tinha que trabalhar
para sustentar minha família, que eu sempre comecei desde cedo. E foi uma saída. Aí voltei, mas depois os mesmos problemas ainda existiam. Então, que ano, que ano, só para eu pegar, que ano tu saiu do Nosso Sentimento? Eu saí, foi mais ou menos isso, 2004, 2005. E voltei em 2006, quando o Belo gravou essa música que a gente cantou, Nada Vai Separar. Ali tu tava no Nosso Sentimento de novo. Aí eu saí, só fiquei como, praticamente como compositor. E fiquei na banda do Mumuzinho, gravei o DVD do Belo como músico também. Tava trabalhando mais como músico, entendeu? Maurício tava falando isso, né, Maurício? É, do DVD e tal. Ele tava participando lá do coro, né, do coro. Isso, DVD do estúdio, aquele... É, que o DVD até tem o título de uma música minha, né? Nada Vai Separar. Pra mim foi uma alegria, porque abriu muitas portas pra mim, entendeu? E a partir dali, né, eu trabalhando como músico, aí surgiu a oportunidade de eu ir pro Disfarce, pro mesmo escritório. E aí nós conversamos e tal. E eu comecei a reformular o Disfarce, né? Pra colocar a cara uma cara nova, uma nova identidade. E foi tu e o Vitinho ou só foi tu? Então, primeiro foi eu e da Viviana, saca? Caraca! Né? Só que o da Viviana saiu pra fazer outro projeto dele. E o empresário tava querendo um cara pra cantar comigo. Uma segunda voz. É, com um timbre todo diferente. Mas o Vitor gravava as minhas guias. Caramba. Quando ele gravava minhas guias, eu ficava timbrando a minha voz com a dele. E como ele tem muita técnica, e do R&B, e eu já mais pro lado do samba, eu tentei unir isso. O empresário nem queria o Vitor na época no grupo, porque ele tava achando que a voz ia chocar. Não, Gê, é o teu momento, eu só quero só um cara pra ficar fazendo uma segunda voz pra você, um segundo cantor. Tipo, eu já tinha saído, então ele tinha um medo... E ter um cara com uma voz parecida com a minha, ele ficou meio assim. Sim. Tanto que na música 22 Minutos, eu gravei, eu fiz a base com o Dennis DJ, e eu coloquei a voz do Vitinho escondido. Caramba. Ele não queria a voz do Vitinho. Caramba. Eu lutei por isso, eu busquei isso, porque eu timbrava, eu tinha certeza que ia dar certo. Quando o Vitor fez quando nós fizemos a 22 Minutos juntos, eu tinha certeza que seria o sucesso que foi. Tanto que é o nome do grupo. E ele relançou agora. Então, a música é muito viva. Eu fico muito feliz por isso, cara. Que legal, que legal. Quanto tempo tu ficou no Disfarce ali? Nós ficamos mais ou menos um ano e meio, quase 2 anos. Que nós lançamos há 22 minutos. E Sintoma de Amor. E saímos quando nós iríamos lançar nosso vídeo. Aí Boa. Acabou não rolando lá. Pelos mesmos problemas no escritório. Que o próprio Chine e Príncipe saíram do Nosso Sentimento, foram os motivos que eu saí também. E... O Oscar Chintel me contou mais ou menos a história, como é que foi. A gente conhece mais a fundo, sim, sabe da realidade, a gente não precisa ficar expondo isso. Sim, sim, sim. E a maior felicidade foi isso, a gente remontar, criar uma nova história com 22 minutos, só que as rádios não queriam tocar o 22 minutos, porque, isso falando lá do Rio de Janeiro, tá? Sim. Não queriam, eles não aceitavam o nome. Entendeu? E poderia atrapalhar o Disfarce que tinha, que na época o empresário tinha muita força. Sim, sim. Lá, então, nós descobrimos que... E foi no início da internet, foi onde nós estouramos um disco inteiro nas comunidades. E até hoje a gente vive assim, fazendo... É aquele CD que veio ao vivo com... É o CD que veio ao vivo, 22 minutos. Então, esse que tá falando. Isso, nós gravamos duas músicas ao vivo e depois nós... Que tinha Ele ou Eu, Amizade Assim, Que Cena, que nós gravamos com Tá Na Mente, você tocou muito. Caraca, eu gostava de uma, a faixa 2, A Que Se Faz, A Que Se Paga. Isso, então, esse CD, até hoje, por exemplo, lá no Rio, a gente faz muito Rio de Janeiro. A gente tem feito, a gente tá saindo agora com um projeto, como eu te falei, a gente tem hoje um escritório, sim, a gente tem uma gravadora, então nós estamos investindo nisso. Então, a gente está começando... Por exemplo, música daquele CD está começando a estourar em outros lugares. Hoje o lance da internet está muito legal, porque as pessoas estão começando a observar o 22 minutos agora. Ainda mais com essa ascensão do Vitinho, que está sendo muito legal para a gente, entendeu? A gente não tem mais contato, já tem muitos anos que a gente não se fala. Mas isso daí, pra gente, pro movimento, é muito importante. Porque ele crescendo, Ferrugem crescendo, Dilcinho crescendo, Imaginação crescendo. Vai puxando o outro e o movimento é isso aí. E hoje o 22 Minutos é Endinho e... E o Mica. E o Mica. Então, eu vim tentando, né, com várias formações, porque... Você sabe que grupo... várias pessoas pensando... tem várias pessoas com pensamentos diferentes e tal. E quando você não chega num denominador comum, você acaba chocando.
E os meninos perceberam isso, né? Porque eu entreguei a mão pro PC administrar. Eles não aceitavam a administração da forma que o PC administrava. Sim. Mas o PC é um cara que é renomado, estourou vários grupos grandes. Revelação, Pixote. E se eu ficar falando aqui, eu vou ficar o programa PC, inteiro falando dos grupos que ele estourou. Então eu respeito essa história dele com do passado e do que ele é hoje. Entendeu? E os caras não... tiveram essa mesma visão, montaram um grupo deles, eles estão bem, a gente também, tá só, eu decidi só eu e Mica porque a gente pensa parecido. Legal. Entendeu? Então, legal. Tá aí meu menino Mica, percussão. E o Mica era músico do 22 Minutos. É. E hoje está sendo super aceito pelos nossos fãs, pelos contratantes, e tá dando certo assim, e a gente vai continuar assim. É isso aí, 21 horas, 7 minutos, abraço para todos que estão curtindo, tem várias mensagens aí, né, Maurício? Pessoal... Tá bombando, a Andresa... de Cataguases, Minas Gerais, o Maicon Porto, manda alô pra cidade de Cardoso Moreira, Rio de Janeiro, a Liliane Silva tá aqui, Iso Moreira canta muito, Edinho Silva, alô Edinho, você é monstro, de uma humildade incrível, sempre vou torcer por você, Kleber Silva, fala galera da Nova Metrô, de Araçatuba, São Paulo, legal. Quem mais aqui, Etienne Santos, direto do Rio, Rafael Jander também tá aqui curtindo na Lomba do Pinheiro. Gabriela, Mica, amo você. Gabriela Anastácio. Oi, amor. Aí. Saudade. Beijo. Tá aí. Caramba, tá bombando aqui. Anderson Chuca, só relíquia. Caramba, a galera tá curtindo muito aqui. A galera quer música, pai. É isso aí. Indinho, sai 22 minutos aí. Agora a gente tava ouvindo nossa conversa. É, isso aí. A gente tava falando de 22 minutos, então grande sucesso. 2009 aquilo, 2010? Isso, 2009. É isso aí. Então tá aí, vamos de som? Vamos nessa. Se não me ligar aqui, não funciona. Eu lembro que eu te mostrei essa canção. Eu falei, vê se tu gosta dessa música aí, irmão. Você lembra? Yeah, yeah. Dois minutos e um choro atrás. Era meu, só meu, seu coração. Mas você terminou. Acendeu as luzes sem falar. Me olhou de lado e pediu pra eu sentar. Disse que eu ia ficar bem, que encontraria outro alguém. Me deixou sem ar, sem paz, sem chão. Fiz eu desligar o rádio com nossa canção. Virou as costas, disse tchau. Como se fosse tão normal. 22 minutos e eu fiquei sentado aqui. Preciso entender, não posso te deixar partir. Por que não me explicar o motivo de estar tão... Você sabe bem que a minha vida não vai fazer sentido sem você perto de mim, não. Porque você complica. Veja nossa cama tão vazia. Não quero te perder nem por um dia. Estenda sua mão e vem viver o nosso amor. Metrô, nova metrô, 22 minutos. Ah, 22 minutos e um choro atrás. Era meu, só meu, seu coração. Mas você terminou. Acendeu as luzes sem falar. Me olhou de lado e pediu pra eu sentar. Disse que eu ia ficar bem, que encontraria outro alguém. Deixou sem ar, sem paz, sem chão. Fez eu desligar o rádio com nossa canção. Virou as costas, disse tchau. Como se fosse tão normal. 22 minutos eu fiquei sentado aqui, não, não. Preciso entender, não posso te deixar partir. Por que não explicar motivo de estar tão fria? Você sabe bem, minha vida não vai fazer sentido sem você perto de mim, não. Porque você complica.
vejo a nossa cama tão vazia. Não quero te perder nem por um dia. Estenda sua mão e vem viver o nosso amor. Sabe bem, porque você complica, porque você complica. Não quero te perder nem por um dia. Estenda sua mão e vem viver o nosso amor. Dois minutos e um choro atrás. Que lindo! Lindo. Sucesso. Que canção, hein? Vamos pros recados aí, Maurício, que tá que bombando canção aqui, cara. Senão a gente vai perder aqui. Tá aí, tô com o apoio do Isa aqui. Opa! Clarissa Santos, boa noite. Aí, ó. Tati, Centro Histórico, curtindo a metrô. Alex Silva também. Luan Henrique. Ele e o Vitinho tem um timbre de voz muito parecido. Aí, a gente tá falando sobre isso agora. Quem mais aqui? A Vanessa, ó, a Vanessinha. Vanessa Montaro tá ligadinha também. Fala, Iso, melhor de Pô e região. Tamo junto, meu cunhado. Que isso? Thiago Andrade. A família é isso aí. Família, né? Tá em peso, né? Olha só como é que é. O Ramires Bas também tá querendo um emprego aí, ó. Nego Iso, tá faltando um Bas aí, irmão. É verdade, você é irmão. É irmão. Um parceiro de muitos anos. Tamo junto. Não tá aqui no time por detalhe. O passe dele é caro. É caro, é. Alô, Kika, aquele abraço, meu querido. Tamo junto. O Christopher Silva, Indinho, detonando tudo aqui no Sul. Caramba, galera, curtindo mesmo, hein? Edinho Silva, Indinho canta A Máscara Caiu. A Máscara? A Máscara Caiu. É, a Máscara, né? É, ele botou Máscara aqui, mas é Máscara. Tudo certo. Tiaguinho Moreno também, de Minas Gerais. Muniz, de Recife. Tá bombando aqui. Pelotas, o Wellington Mota. Manda um salve pra Pelotas, todo mundo ligadinho com a gente aqui, bombando. É isso aí, compartilhem, estamos aqui com Iso Moreira e 22 minutos. Eu vou falar agora um pouquinho com o Iso. Pessoal que tá em casa, vem pro Boteco Tchê. Toda terça-feira tem um barzinho da Nova Metrô. Semana que vem tem roda de samba com o Lucianinho aqui com a gente. Semana que vem ainda, eu achei que já era agosto, semana que vem ainda é julho. Teve um julho. Plus a mais, um plus, né? É, teve um plus. 380 de julho. É. Iso, apresenta pra gente aí a banda e eu queria que tu contasse um pouco dessa nova... Porque muita gente, assim como eu, sabia do Iso do Bota Pra Sambar, né? Exato, exato. Então eu queria que tu contasse um pouco pra gente e apresentasse a banda também. Pô, até o seguinte... A história aqui que o Indinho contou, não preciso contar mais nada em relação, né? A história ali que eu tive com o Bota Pra Sambar, uma história muito bonita, né? Até mandar um abraço aí pros meninos do Bota Pra Sambar, aí o Moreno, meu irmão, o João, né? Pro Rudinei também. E o seguinte, quero apresentar aqui essa rapaziada que fazia o som também, nós fazemos o som junto aqui no Bota Pra Sambar, que é ali na batera, Jonas Mota, meu irmão. Aí, Zé, mostra pra gente aí o... Batera. É bonito, cara. Vale a pena virar pra lá a câmera. E aqui na percussão geral, Wagner Lobo, meu compadre, meu irmão, né? Também. Essa rapaziada que eu tenho uma honra, o maior orgulho de fazer o som com eles. E como acontece aí, eu tive uma história lá no Bota Pra Sambar, muito bonita. Fizemos um som muito bacana. E mesmo assim, por, né, motivos de trabalho aí, diretrizes, né, Júnior? Tivemos que... É bom falar que tu é de Guaíba, né? Isso, isso. Tu não tá aqui em Porto Alegre ainda. Inclusive, mandar um abraço fortíssimo aí pra todo o pessoal lá de Guaíba, né? Onde eu me criei lá na Coab Santa Rita, né? Então, tenho raízes fortíssimas lá. Hoje não moro mais lá. Faz uns 8 anos que eu já moro em Canoas. Mas tenho um carinho imenso por lá. Estou sempre lá, meus coroas, né? Estou lá, aquela coisa toda. Faço diversos trabalhos por lá. E agora tá com esse projeto, que é um projeto novo, até o pessoal, a gente tava brincando aqui, o Amsterdã é assim, o Amsterdã é só 3. Coisa e o de ISO, louco. E o ISO também agora é só 3. Cara, eu me inspiro muito aí dentro dessa gente boa aí, né, cara? Pô, a gente vai vendo, a gente vai encaixando as peças e graças a Deus aí vai dando certo. Quero agradecer o espaço aí que tu é doido. Está dando aí pra me mostrar esse espaço, pra esse trabalho, né? Muita gente conhecia o meu acústico, né?
Muitos ainda não conhecem também, mas eu toco aqui no Boteco Tchê, sou residente, eu gosto de dizer que eu sou residente aqui no Boteco Tchê. Cara, já toquei aqui de segunda a segunda. Então eu faço o meu acústico aqui nas quartas, sextas-feiras. O Iso estava com a gente lá semana retrasada. Isso. Semana retrasada estava com a gente. E, cara, a gente... É show. É show o que ele faz. Isso, cara. Tu para o que tu tá fazendo e começa a prestar atenção. Porque é um HD que ele tem na cabeça. Ele puxa Nat Roots, ele puxa... Nossa, meu, a gente... Só essas canções que ele puxou aqui agora. Meu Deus, como será que é baile do Nego Iso, isso aí. Até o Zé deu a ideia. Oh, vamos mudar isso aí pra baile do Nego Iso. Iso, eu queria que tu surpreendesse aí a gente aí com... Fazer um bloco aí agora com a gente. Meu Deus. Som. E, nossa, meu, veio... O que que era aquilo? Meu, é uma doideira, umas coisas assim que tu faz... Pá, que é isso que ele tá tocando aí? Porque tu não escuta há 20 anos. Aproveitar que tá aqui, poxa. Eu vou vir curtir. Então vamos lá. E é uma coisa inspirada aí, dentro do que eu faço no meu acústico, no voz e violão ali, botou essa banda polivalente aí, dá baile, cara. Coisa linda. Prazer mesmo, obrigado aí. Vamos lá. Por tá mostrando esse trabalho aí. Não sei por que você se foi. Tantas saudades eu senti, e de tristeza eu vou viver. E aquele adeus não pude dar. Você marcou minha vida, viveu, morreu na minha história. Chego a ter medo do futuro, da solidão em mim. Quem tá presente aqui pode cantar juntinho, viu? Para, para, gostava tanto de você. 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 Eu corro, fujo dessas sombras. Em sonho vejo esse passado. E da parede do meu quarto ainda está o seu retrato. Não quero ver pra não lembrar. Pensei até em me mudar. Lugar qualquer que não exista. O pensamento em você. E eu para, para, gostava tanto de você. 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 É algo assim, é tudo pra mim. É como eu sonhava, baby. Você é mais do que sei, mais que pensei. É mais que eu esperava, baby. Sou feliz agora. Não, não vá embora. Saudade, não vai embora. Vou morrer de saudade, não, não vai embora. Vou morrer de saudade, não, não vai embora. Vou morrer de saudade, não, não vá. Vou morrer de saudade. Quando você passa, eu sinto o seu cheiro. Atiçar meu pare e disparo em sua casa, ai, ai, ai. O tempo inteiro a te admirar. Eu percuti, não paro de pensar. Seguindo seus passos aonde quer que eu vá. Quando você passa eu sinto seu cheiro. Atiçar meu pare e disparo em sua casa, ai, ai, ai. O tempo inteiro a te admirar. Eu percuti, não paro de pensar. Seguindo os seus passos aonde quer que eu vá. Me abraça e me beija, me chama de meu amor. Me abraça e deseja, vem mostrar pra mim o seu calor. Oh, oh. Me abraça e me beija, me chama de meu amor. Me abraça e deseja, vem mostrar pra mim o seu calor. Eu vejo em seus braços um laço perfeito. Me dá essa chance, meu bem, me cobre de beijos. Me dá essa chance, meu bem, me
veste de beijos, beijos. Me abraça e me beija, me chama de meu amor. Me abraça e deseja, vem mostrar pra mim o seu calor. Me abraça e me beija, me chama de meu amor. Me abraça e deseja, vem mostrar pra mim o seu calor. Show de bola! Delícia! Bom! O que tu achou? Que isso? Deu até calor, cara. Tá morrendo. 21 horas 22 minutos, Barzinho da Nova Metrô com 21 horas 22 minutos. E o choro atrás. Estamos aqui com Iso Moreira em 22 minutos. Um abraço para todos que estão compartilhando. Vamos para as mensagens, Maurício. Tá bombando aí. O véio. Jordan Ortiz, Farol das Estrelas, meu nível de namorada, toca, manda. O que é isso? Manda salve para Santa Maria, Rio Grande do Sul. Ele quer Farol das Estrelas para a namorada dele, acho, né? Tá de aniversário. Michele Marquesotti também, Natasha, tá ligadinha. Luísa, Sara Cristina, você é tudo para mim, nego. Opa! Opa! Rodrigo Dutra, Iso, ficou devendo uma do Senzala pra nós. Mas nem... Mas começou agora, cara. É, meu não. Meu Deus. É o Rodrigo, né? O Rodrigão. Te liga aí, Rodrigo. Segura. O Ramires pedindo uma do Sensação, Liberdade de Ser Natural. Bom. Patrícia Moreira, valeu, primo. Viu? Andresa, Farol das Estrelas. Caramba, a galera quer Farol das Estrelas mesmo, né? Natasha, Só Delícias. Essa aqui é tua parente também? Também, viu? O Clã é forte, cara. Tô te falando. É, quer dizer que nós, é pra nós vamos dominar o planeta. Caramba, tá bombando aqui, Juliano Silva. Coisa linda, parabéns, vocês são fera. O pessoal tá curtindo. Eu quero mandar um abraço aqui. Agora, sábado, a gente fez o primeiro barzinho da Nova Metrô lá em São Paulo. Quero mandar um abraço pra todos da casa Aloha. Fizemos esse mesmo projeto, que era um objetivo, um sonho da gente fazer esse projeto em São Paulo. E a gente fez lá com o Lucas Morato, Claudinho, do grupo Soeto, e também entrevistamos o Samba de Dom lá no Aloha 77, e junto comigo estava o Leandro Brito. Eu quero mandar um abraço para todos que participaram desse projeto lá em São Paulo, e o próximo vai ser em setembro. A gente vai fazer bimestral esse projeto lá em São Paulo, e vamos tentar subir com toda a equipe para fazer esse projeto lá. Zé, Maurício, Israel, Sarará, Amado, todo mundo, para fazer esse projeto lá em São Paulo. Um abraço para todos de São Paulo pelo carinho. Assim que desligamos a câmera, as câmeras, todo mundo veio parabenizar a gente pelo projeto. Então a gente só tem a agradecer ao carinho de todos que parabenizaram o projeto da Rádio Metrô. Indinho, vamos continuar aquela linha do tempo. Queria falar mais daquele projeto. Recomeçar do Zero é tua? Sim, minha, do Belo e do Estênio. Na verdade, o apelido dela é Recomeçar do Zero. Se eu não me engano, eu acho que é essa música que eu tô falando, né? Que foi gravada pelo... Coisa Certa, né? Coisa ela Certa. Ela ia gravar e caiu do DVD. Isso, e eles aí gravaram, né? Mas a arte é tua também. Meu Deus. Sabe qual é isso? Pô. Sentado na calçada... Não, nessa não é. É muita música. Né? Vivo tanto tempo, nosso amor. Sai aí? Acho que é Lá Maior, com Lá Maior. Com certeza, é Lá Maior. Caralho. Fala nisso, manda um abraço pro Stênio, que ele tá ouvindo a gente aí. Tá vindo com um projeto bonito também. Boa, pra caramba. Tá vindo. Se liga aí, Madeira. Sei que errei, perdi por tanto tempo nosso amor. Tornou um vício as brigas, por favor. Se me aceitou de volta, esqueça o que passou. Eu mudei pro bem da nossa vida, sou fiel. Te amo mais que tudo, só eu sei a dor que sinto quando longe de você. Estou e vejo a cama tão vazia, meu coração grita seu nome todo dia. Agora eu sei que nada nem ninguém vai tomar seu lugar. Seu beijo, seu corpo, não quero perder. E nada se compara com o teu prazer. Eu amo você. Não vou perder a chance de te fazer feliz. O que passou vamos deixar pra lá. Recomeçar do zero. Eu tenho uma certeza que nasci pra te amar. Não vou perder a chance de te fazer
ser feliz. O que passou vamos deixar pra lá. Recomeçar do zero. Eu tenho a certeza que nasci pra te amar. Eu mudei pro bem da nossa vida, sou fiel. Te amo mais que tudo, só eu sei a dor que sinto quando longe de você. Estou e vejo a cama tão vazia. Meu coração grita seu nome todo dia. Agora eu sei que nada nem ninguém vai tomar seu lugar. Seu beijo, seu corpo, não quero perder. E nada se compara com o teu prazer. Eu amo você. Não vou perder a chance de te fazer feliz. Que passou, vamos deixar pra lá. Recomeçar do zero. Eu tenho uma certeza que nasci pra te amar. Pra te amar. O que passou, vamos deixar pra lá. Recomeçar do zero. Eu tenho uma certeza que nasci pra te amar. Demais. Delícia! Demais esse som. Demais esse som. Eu gosto desse som, cara. É, composições, assim, de nome, Indinho. Eu sempre tenho. Aliás, até o ano passado eu tava falando com o Rosil e a música de trabalho da Perla era tua. Sim. Então eu queria que tu falasse essas composições. Tanto aí. Rainha, né? Que foi a primeira, que é minha do Rosil. Mandar um beijaço pro Rosil. Rainha, música Rainha. Rainha, tá. E essa música é No Meu Comando dela também é minha. Eu tenho parado um pouco de mandar assim, os pagodes, porque. Antes de eu mandar, eu mostro sempre pro meu empresário, porque às vezes são músicas que podem mudar a nossa vida. Por exemplo, a Fica era uma música que eu tinha um desejo enorme de ter gravado. Só que na época a direção que estava escolhendo o repertório, que na época eu ainda não produzia os nossos discos, o rapaz achou a música muito grande, não era comercial, ainda falou que não seria um sucesso. Eu, por acreditar, por conhecer, como, ainda mais sabendo como foi feita a música, ela é uma música muito verdadeira. As palavras que eu coloquei ali foram coisas que realmente aconteceram na minha vida. E eu acreditei no projeto que está na mente. Na verdade, eu tirei ela, praticamente tiramos, eu e os meus parceiros, né? Tiramos do CD grande, de um grupo grande, e entregamos a música Fica, não só Fica, mas como Vida que Segue, nossos planos. A gente acreditou nisso. E foi um sucesso. Cara, eu sou tipo assim com composições hoje, né? E a gente tá muito. A gente tá se ouvindo mais. Entendeu? A gente, poxa, Nito, tá sendo menos gravada porque eu tô mandando menos mesmo. Depois que eu entrei no Péricles, sabe, que foi a maior realização da minha vida, que era o que eu mais queria, com a Erro Meu, né? Erro Meu, não amei, né? Então, pra mim foi a maior realização. Então, eu passei a segurar essas canções. Pra mim, porque, tipo assim. Eu acho que chegou o meu momento também de me lançar como artista. Ainda mais agora com a proporção do que está tomando o 22 Minutos, que tem me surpreendido muito. O 22 Minutos estava parado muito tempo. E eu tinha praticamente deixado de lado, eu não queria mais cantar. Eu estava passando por um momento zen na minha vida com a família e tal. Eu fui morar fora do país. Mas a gente sabe que a gente... Sabe, não tá na nossa parada de desistir. Então, eu voltei com 22 Minutos e foi daí que começou a minha nova trajetória com novas canções. E por isso que eu segurei as músicas. Uma curiosidade de seguidor, de fã. A música Nada Vai Nos Separar, ela é uma tradução. Isso. É tudo Prateado? Não, essa música é minha e do Marcelo Sartini. O Prateado ia lançar comigo solo. Mas só que acabou não rolando o projeto que a gente ia fazer. Que ela tem duas versões, essa música, né? Isso. Tá, eu queria que tu me contasse o que é aquilo. Que ela tem uma versão black que é bem em cima da original, que é o Boyz II Men, né? Isso. Boyz II Men. Eu queria que tu falasse essa curiosidade. É uma curiosidade minha. Então, ó, depois que o Belo lançou a música e tal, na versão do disco dele, ele me ligou e falou pra gente fazer uma versão... Em cima mesmo da melodia, né? Porque tinha um projeto deles gravarem com o Boyz II Men. Boyz II Men cantando em português. Caraca. Aí nós fizemos, chegamos, mas só que acabou não lançando. Aí acabou ele, eu acho que ele lançando a música, sozinho, colocou na internet, alguma coisa assim.
e ficou bem bacana, mas no, o que surgiu, surtiu mesmo, mais efeito foi a versão adaptada, né, que eu adaptei pro samba junto com o Sartinho. E vendo agora recentemente, até queria que tu falasse depois disso, tu tem uma amizade muito próxima do Sérgio Júnior, né? Vocês estavam gravando uns vídeos, eu vi uma história. Sim. Que tu teve que pegar um ônibus, uma parada assim, pra entregar essa música. Eu queria que tu falasse essa história pra gente. Isso, então. É, como meu, o projeto que a gente tava tendo, né, na época que Nada Vai Separar, seria pro meu disco solo. Só que não, acabou não rolando o disco, e o Prateado acreditava muito nessa canção, né? E eu também ainda não sabia que ela ia entrar no Belo. Aí o Prateado falou assim: Dinho, vem aqui pro estúdio. Traz aquela música Nada Vai Separar, porque ele não tava no Rio, ele tava em São Paulo, falou, vai lá no estúdio, leva a música, deixa com o Ricardo, se eu não me engano, na época. Deixa lá o CD, porque depois eu te falo. Só que nesse dia eu tava durinho, mano. Mas tu vê que mão. Hoje, se hoje fosse isso, era só tu copiar e colar a música. Eu tava sem dinheiro. Na verdade, eram duas passagens de ônibus na época, né? E eu só tinha de uma. E, por exemplo, são, tipo, uns 10 quilômetros de onde eu tava a pé. Cara, chovendo pra caramba, e eu aproveitei e coloquei outra música, além da Vai Separar. Aí eu cheguei lá e, aí, chovendo pra caramba, eu fui a pé lá. Só sei que eu entreguei ao Ricardo lá, ele ouviu, né, a música, e ouviu a outra. E, por incrível que pareça, entraram as duas, que uma é Só Você, aquela... Só você que aquece os meus dias, só você... Entrou também. Então eu tive, graças a Deus, eu perseverei, porque eu, na época eu tava realmente só com o dinheiro da passagem, valeu super a pena. E por incrível que pareça, Nada Vai Separar foi a música que, como autor, foi a que menos me rendeu um dinheiro, sabe qual é? Falando português, claro. Mas ela foi a que mais abriu portas para mim até hoje. E eu sou muito grato ao Prateado por ter acreditado no meu trabalho. E ter colocado num disco tão grande e ser agraciado com o nome do DVD, né, cara? Que na época era novidade você gravar um DVD de estúdio, aquela. Em 2000, foi lançado em 2006, né? Exatamente, foi na minha opinião, um dos melhores DVD, a ideia do projeto, acompanhando toda a saída do Belo, porque o Belo não podia, estava impossibilitado de fazer show naquela época. Então começaram a filmar toda a entrada, a saída, como é que ia fazer. O Prateado, em algumas partes, falando que ouviram mais de 1000 músicas. Enfim, foi um projeto. Foi o pioneiro, foi o primeiro, né? Depois lançou veio o DVD de estúdio. Depois, e depois todo mundo. Do Gustavo Lins, depois veio do Rodriguinho também. Isso aí foi legal porque a nova geração acabou tendo aquilo como, sabe, referência. E muitos grupos passaram a ficar conhecidos por causa disso. Porque antigamente, em 2006, mais ou menos, a internet não era tão forte quanto era. Eu lembro que era a época de Orkut, a gente nem sabia. Flogão e tudo. E contar um pouco também dos bastidores, ali, como é que isso, é aquela função ali, muito importante daí, mesmo. E isso daí foi muito importante pra gente. Porque o Prateado, pra mim, assim, eu acho que ele é um cara que tem uma visão além da música, sabe? É uma coisa. Tu vê que é realmente uma coisa divina. O estilo que ele veio e hoje é copiado. Sabe, essa questão do vídeo. Enfim, ele é um cara que eu me espelho nele, entendeu? Tipo assim, eu faço os meus discos porque eu não tinha condições de chegar até a ele e falar assim, pô, mano, faz aí. Porque um dia talvez eu chegasse, Prateado, faz meu disco aí, cara. É isso, é X, toma aqui, é tudo aí, faz do teu jeito. Porque esse é o único cara que eu acredito nisso, não porque os outros sejam. Menos talentoso do que ele, ou que tem menos visão. É porque ele me conhece, então, sabe, eu aprendendo, eu fiquei muito tempo no estúdio, trabalhando com ele, sabe, vendo como é que ele trabalhava, passei a aprender a tocar violão, ver como é que ele produzia, e tentei trazer isso pro meu disco e tem dado super certo hoje. E vamos nessa. É isso aí. Já a gente leu os recados, a gente tá. Pessoal quer dançar aqui. Vou pedir pra vocês fazerem três aí, porque o pessoal, pô, mas eles não param de falar. O papo tá interessante, mas o pessoal quer dançar. Resenha boa, né, cara? Vamos. Então, já que a gente tá falando dessa história bonita aí, vamos relembrar essa alegria. Música de um grupo que foi minha escola, Nosso Sentimento. Vamos nessa. Tu puxa ou puxa? Oi? Eu vou me declarar com a voz do coração. Olhar você nos olhos, segurando a sua mão. Ajoelhar e dizer:
meu grande amor é você. Depois te dar uma caixinha com anel, feito das estrelas que roubei do céu, ajoelhar e dizer: meu grande amor é você, você. Tá me tirando o sono, tá confundindo o meu sentimento. Eu tô entrando nesse jogo, tô querendo até largar meu casamento. Meu Deus, eu não sei o que fazer. Eu já pedi até conselho aos meus amigos, mas ninguém sabe o que dizer. Mas eu já desculpa, larguei tudo pra ficar contigo. Que me traz tanta felicidade, meu xodó, minha cara, metade. E um sonho tão lindo de amor, vou viver com você. Eu vou me declarar com a voz do coração, olhar você nos olhos, segurando a sua mão, ajoelhar e dizer: meu grande amor é você. Depois te dar uma caixinha com anel, feito das estrelas que roubei do céu, ajoelhar e dizer: meu grande amor é você, você. Tá me tirando o som, tá confundindo o meu sentimento. Eu tô entrando nesse jogo, eu tô querendo até largar meu casamento. Eu já não sei o que fazer. Eu já pedi até conselhos pro Indinho, mas ele não sabia o que dizer. Mas eu já decidi, larguei tudo pra ficar contigo. Que me traz tanta felicidade, meu xodó, minha cara, metade. E um sonho tão lindo de amor, vou viver com você. Eu vou me declarar com o vosso coração, olhar você nos olhos, segurando a sua mão, ajoelhar e dizer: meu grande amor é você. Depois te dar uma caixinha com anel, feito das estrelas que roubei do céu, ajoelhar e dizer: meu grande amor, meu grande amor. E eu vou me declarar com o vosso coração, olhar você nos olhos, segurando a sua mão, ajoelhar e dizer: meu grande amor é você, você. Continua. Lá na Bahia de São Salvador, vi meus axés, meus encantos de lá. Voltei pro meu Rio do meu Redentor, pra ver meu amor que é lá de Irajá. Tô cheio de saudade do nosso calor, e tudo que eu quero é chegar e poder te amar, te abraçar. Matar a vontade que eu tanto senti. Sem o teu carinho não posso ficar. Reservar o nosso Senhor do bom fim, que trouxe uma fita para abençoar. E tive a certeza que a gente é assim, um longe do outro não dá pra ficar. Não dá pra separar. Eu vou seguir a trilha do amor, enquanto essa paixão me guiar. Deixa o coração me levar, deixa o coração me levar. Eu vou seguir a trilha do amor, onde você quiser vou estar. Sem você não dá pra ficar, sem você não dá pra ficar. Eu vou seguir a trilha do amor, enquanto essa paixão me guiar. Deixa o coração me levar, deixa o coração me levar, yeah. Eu vou seguir a trilha do amor, onde você quiser vou estar. Sem você não dá pra ficar. Um outro som que eu gosto muito: pode quebrar, sofrer, cair, descer com doce de luz. Não vou mais me prender a você, fazer o mesmo show. Vou bater na porta da vida, receber e pagar, sem ter que me entregar a ninguém. Seu muito pra mim é bobo. Era paz de viver solto. Vai dizer que sou outro. Sou não.
cansei de ser seu avião. Não vou voar, não. Dessa vez pode quebrar, sofrer, cair, descer com dor cedido. Não vou mais me prender a você, fazer o mesmo show. Vou bater na porta da vida, receber e pagar, sem ter que me entregar a ninguém, nem me conformar com fogo. Eu quero a paz de viver junto. Vai dizer que sou não. Eu me cansei de ser seu avião. Não vou voar, não. Dessa vez já te digo que balança. Que isso, moleque? Salve, Djavan! É, boa! Barzinho da Nova Metrô, aqui com 22 minutos e Iso Moreira bombando aqui. Queria agradecer a todos que estão compartilhando, todos que estão chegando aí, vem pro... Rapaziada recém chegou aí do Fashion Week. Rapaziada recém chegou do Fashion Week. Ainda tem roda de samba até a meia-noite, meia-noite e meia. Vem pro Boteco Tchê. Vamos pros recados aí, Maurício. Tá aí, a Eloá Cristina e as Cristinas estão ligadinhas aí. Daliso Moreira, Fadão, a Casey Gabriele Ramires, a Vanessa, Elaine da Silva, cantam muito. Isaísa, meu Deus, que saudades. A Eloá Cristina, ligadinha. O Gu Pereira, Indinho, canta demais. Olha esse recado aqui do Thiago Purpur. Ó, oh, falei bonito, hein? Você que está falando é o Junior Belo do YouTube? Se for, eu sou teu fã de verdade. Teus playlists são demais. Eu tenho muita vontade de falar com o Belo cantor. Eu não sei porquê, mas ele me fascina. O jeito parece ser incrível. Ou não, vai saber. Diz aqui. Aí. E aí, o Belo, pode dizer pra ele, o Belo é incrível? Ah, aqui que sabe, ó. Garanhão. É, pô, o Belo é pô, parceiraço. Parceiraço. Além de recomeçar do zero, qual outra que tu fez com ele? Eu fiz uma... Não entrou, assim, em nenhum lugar, não, mas... Eu esqueci o nome da música, mas eu tenho algumas outras músicas com ele, com o Stênio também. E com o Rafa Brito, chegou a fazer alguma? Não, nunca? Não cheguei, não. Minha parceria é mais o Douglas Lacerda, Munitrade, o próprio Vitinho, Rafa Oliveira, Bruno Gabriel, Marquinhos de Moraes. Essa rapaziada, entendi, que a gente já conhece, né? Então, boa. Por aí. Vamos lá, Maurício, tem mais ainda? O Filé Chagas aqui, ó. O Iso é meu guri, mas ele canta muito. Um abraço, filézinho. Rapaziada do Pata, né? Exatamente. Pata Júnior, essa rapaziada aí que tá metendo som aí na noite de Porto Alegre. O Maurício Miranda, e aí, Nego Iso, canta a minha. O Jefinho de Itapirá, interior aqui. Quem mais? O Júnior Machado, Iso, Indinho, grandes ícones da música gaúcha. Sou fã de vocês. Ué? Da música gaúcha. Que isso? Tá aí o Anderson Henrique, salve pra Tuca. Caramba, tá bombando aqui. Cantou muito, gostei muito de vocês. Etienne Santos também ligadinha. O nosso amigo Sarará não veio hoje? Sarará não veio hoje, né? Não veio, mas veio o Zé, né? Vamos começar a fazer os sorteios aí? Vamos começar a fazer o sorteio. Vamos fazer qual primeiro aí, Maurício? Contigo. Ó, tô com o ingresso do Reinaldo aqui. Dia 4, sábado no Bambas da Orgia. Tá certo? Então vamos fazer aquela brincadeirinha, né? Fazer uma brincadeira. A rapaziada vai cantar uma música. A primeira pessoa que acertar o nome da música vai ganhar o ingresso na mão do... Mais um... Ah, tem que estar com o aplicativo, é isso aí. Tem que vir com o Zezinho aqui. Isso aí, o pessoal que quiser curtir Reinaldo agora dia 4 no Bambas da Orgia, só chegar com o aplicativo no Zé, mas tem que saber o nome da música. Eu vou falar aqui mais ou menos qual é o nome da música. O ano retrasado, eu recebi uma mensagem no Facebook de uma menina que ia casar e ela pediu pra eu mandar a música pra ela. E aí eu peguei e fui no Indim e falei, meu, olha isso aqui, dei um print, você lembra disso? E aí, ó, a mulher vai casar e quer entrar com a tua música. Então, é o nome dessa música que o Indim vai cantar, depois a gente vai falar mais dela aqui. Beleza? Pode ser? Pode ser.
Que na verdade ela tem dois nomes agora, né? Mas um tempo atrás ela tinha só um. Isso, era Seja Bem-vinda, né? Mas aí o Amsterdã, aí, Imaginação no Verão. Entregou, mano. Ah, entregou. A gente não, o pessoal mudou, não percebeu, então. Ih, o pessoal que souber o nome da música. Não, o nome da música um é o novo, novo. O novo falei, nome da música? É, tá, o novo nome da música, então. Beleza? Eu não falei o novo, não. Ainda não tem essa malandragem de você, não. Nessa. Seja bem-vinda. Hora de entrar no universo que você sonhou. Cada detalhe aqui foi feito pra te emocionar. Meu bem, daqui pra frente ficaremos sempre lado a lado, custe o que custar. Sacramentados pelas mãos de Deus, ninguém vai separar. Não dá pra segurar a emoção, pois todos vão testemunhar pro amor da minha vida. Finalmente declarar, eu prometo ser fiel, te amar e respeitar. Seja na alegria ou na tristeza, eu vou estar contigo na saúde. Se adoecer, eu largo tudo e fico aqui cuidando de você. Realizar seu sonho, ser seu protetor, enfrentar o mundo pra guardar o nosso amor. O felizes para sempre, enfim chegou. Prometo ser fiel, te amar e respeitar. Seja na alegria ou na tristeza, eu vou estar contigo na saúde. Se adoecer, eu largo tudo e fico aqui cuidando de você. Realizar seu sonho, ser seu protetor, enfrentar o mundo pra guardar o nosso amor. O felizes para sempre, enfim chegou. O felizes para sempre, enfim chegou. É, a galera na live aqui acertou, né? Pena que não vale na live. Boa! Passou. Mas a Isa tava ligadinha aqui. Tá aí, o nome da música é Seja Bem-vinda. E quando eu entrevistei o Amsterdã, eu perguntei pra ele: é a mesma do 22 Minutos? E aí nem tinha lançado ele, não é a mesma, mas eu não posso te mostrar ainda. Eles estavam trabalhando a música na nossa sala ainda. Você lembra daquele CD? E aí veio com esse nome, Seja Bem-vinda, e eu já me lembrava da música de vocês, Seja Bem-vinda. Eu gosto tudo que essa canção deles é uma canção que tem um papo diferente, né? E é uma música tão linda que, tipo, sabe, a gente. O 22 Minutos hoje, meu empresário, a gente respeita muito o espaço de quem já tá. E pra gente, por exemplo, pra lançar a música de novo, Seja Bem-vinda, com o mesmo nome, imagina a um fã ligando, queria a música Seja Bem-vinda de quem? Então nós decidimos colocar um apelido nela, que eu não sei que posso falar. Claro, pode falar. Posso falar? Que é Para Sempre Seja Bem-vinda. Nós gravamos o clipe dela, galera, que quiser conferir o clipe, só no nosso canal, Grupo 22 Minutos, lá no YouTube. Lá tá o clipe. Aí. Aproveitando, já queria falar sobre isso. A gente... Eu acompanhei toda a criação desse EP, mas eu queria que tu falasse. Tem uma música lá, Um Amor Me Acertou. É isso, sim, né? Uma das minhas preferidas naquele EP. E eu queria que tu falasse desse EP, desse projeto. Não sei se tu trouxe pra gente aí o EP, não. Trouxe? O presidente trouxe o CD aí pra gente. Trouxe, aí, presidente. O presidente tá vendendo show lá. Traz o ouro aí, presidente. Traz um CDzinho pra nós, PC. Pegar ele em mãos aí, porque eu só sei de músicas. O Amor Me Acertou, Seja Bem-vinda, que é pra sempre. A Máscara Caiu. Ah, tem mais? Na verdade, são 10 canções, né? Então, eu queria que tu falasse esse projeto pra nós aí. Então, na verdade, esse tempo que eu disse que eu tava na Itália, e chegou um momento que eu decidi voltar pro Rio de Janeiro, mas eu não sabia o que fazer. Eu queria ter voltado na época com a formação do 22 antiga, né? Eu, o Jonathan, o Vitinho e o Rafa e tal. Boa. Mas só que acabou não rolando, porque o Vitor já estava muito adiantado com o projeto dele, graças a Deus. E aí eu tentei ainda voltar só como compositor e tal. Porque, cara, eu nunca me vi cantor solo, saca? Eu nunca me vi
nesse sentido. Mas desde lá da Itália, eu já estava escolhendo as músicas. Eu ouvi mais ou menos umas 400 canções, assim, lá na Itália. Mas eu decidi compor para ele. E ele é tipo assim, desde a música 1 até a música 10, que é o Amor Me Acertou, ela vem como se fosse um filme, sabe? Contando as histórias do momento que conheceu. A Pra Sempre Seja Bem-vindo. A Pra Sempre Seja Bem-vindo é tão legal que eu tava querendo fazer uma música assim. E quando o Bruno Gabriel me mandou, que a música é do Bruno Gabriel e Fábio Marques, quando ele me mandaram essa canção, eu falei, cara, não acredito que ele me mandou, vai botar meu nome aí, cara. E eu queria fazer um disco autoral. Sabe, eu sempre tive esse sonho. Aí ele quebrou esse gelo, ainda mais quando eu ouvi a música do Douglas Lacerda também, que é Contraditório, que encaixava certinho naquilo que eu pensava pro disco. Aí eu falei, vou colocar os meus meninos. E nesse CD também eu regravei a Pra Nós Dois, que foi a primeira canção que eu gravei com o Nosso Sentimento, que não chegou a tocar. Gustavo Lins e Humberto Tavares. Que todo lugar que a gente vai, nego pede, as pessoas pedem. Então, foi assim que foi, eu compus mesmo pra isso, entendeu? Porque o Rodrigo, que é o príncipe agora, ele tem uma música chamada Ladrão de Coração, né? Que ele lá roubou o coração, né? Sim. Então, eu quis fazer o cara que foi roubado, saca? Uh-huh. E essa música mais cara caiu aí, Cadê o Tal Ladrão? Ela é isso, entendeu? Que a mulher se arrependeu e quis voltar pro cara, aí o cara... Pô, bem legal assim, bem legal, o disco tá bem... E eu não sabia que Para Sempre Seja Bem-vindo era do Bruno Gabriel, cara. O compositor da música Sinto Sua Falta e sucesso no Brasil inteiro, agora na voz do Ferrugem também. Isso, gravou agora Até Que Durou também, do Péricles Nova dele também. Qual? Até Que Durou dele e do Marquinhos de Moraes. Beijo pros dois. Ai, tá aqui. O Amor Me Acertou, Indinho. Tá aí. E o Amor Me Acertou é legal que a gente tem um grupo no WhatsApp, né? Do Amigos do 22 Minutos. E a gente morre de rir, a gente tem ideias assim, sabe? A gente é mais que um fã-clube, são amigos mesmo. E tava rolando um flerte de um amigo com uma menina lá também. Aí eu fiz essa música, né? Que ele falou isso. Eu me apaixonei logo de cara. Eu peguei essa frase e fiz. Eu me apaixonei logo de cara quando vi o seu sorriso. Não acredito. Bem cara, legal, cara. É assim, um som. Tipo... Escuta depois. Com certeza. Cara, é um som. É um som. O Amor Me Acertou. Faixa 10. As minhas preferidas nesse CD aqui. Maurício, vamos de recado aí? É isso aí. Lembrando, nessa sexta o Indinho vai estar com o cantor Ortiz no Além do Samba. Ah, boa. Aí, ó. Já minha tá família. Tudo fechado. Já fecharam o contrato. Nem me avisaram ali, que aqui tava frio, né, cara? Vocês são parentes, cara. O Gu Pereira, sua máscara caiu, é muito top, diz ele aqui. O Paulo Sarará aqui, o danado, apareceu na live. Aí. Diego Samamba também deve estar por aí. Falou, isso é brabo. Que isso, mano. Júlio Vieira, grande vozes. Elaine da Silva, seja bem-vinda pra sempre. Linda essa música. Vou casar com essa música. Jennifer Alves, já aproveitou o embalo. E tá bombando aqui, muita gente falando. A Michelle e Cristina também. Eloá Cristina, as Cristinas estão aparecendo aqui. O Anderson Henrique também. Caramba, tá bombando a galera, curtindo muito 22 minutos e Iso. Iso, vamos fazer um... Vamos agitar aí de novo? Então, vocês? Tá aí. Bora lá. Aquela ali, eu pedi a hora. Assim. Aquela? Então vamos lá, então. É a composição mais importante da minha vida, né, Mica? No show a gente canta essas canções. É isso aí. Como você tá na mente gravou, não sei se você... Eu não posso contar a história real dela, mas escuta aí, aqui é a verdade. Hoje o meu coração vive na escuridão, é um castigo. Eu não sei viver sem os carinhos teus. Tinha tanto a dizer, você não quis ouvir, não confiou em mim. E ainda assim, imploro, volta. Fica, não vê que estão fazendo intrigas pra separar as nossas vidas. Eu vou te provar, procure entender. Eu amo você, fica. Dói demais a despedida. Vamos achar uma saída pra não mais brigar. Tenta resolver sem você. Não tem sentido viver. Fico sem rumo, sem chão. Não jogue o que vivemos fora.
penso em você toda hora. Traz de volta o meu sorriso sem você. Sem você não tem sentido viver. Vivo sem rumo, sem chão. Não jogue o que vivemos fora. Penso em você toda hora. Traz de volta o meu sorriso. Hoje o meu coração vive na escuridão, é um castigo. Eu não sei viver sem os carinhos teus. Tinha tanto a dizer, você não quis ouvir, não confiou em mim. E ainda assim quero voltar. Fica. Não vê que estão fazendo intrigas pra separar as nossas vidas. Eu vou te provar, procure entender. Eu amo você, fica. Dói demais a despedida. Vamos achar uma saída pra não mais brigar, tentar resolver. Sem você não tem sentido viver. Vivo sem rumo, sem chão. Não jogue o que vivemos fora. Penso em você toda hora. Traz de volta o meu sorriso sem você. Sem você não tem sentido viver. Vivo sem rumo, sem chão. Não jogue o que vivemos fora. Penso em você toda hora. Traz de volta o meu sorriso. Oh, oh, oh. Hoje o meu coração. Dilê, Marcelo Sartini. Se existe alguém na linha, se tem alguém no ar, por favor responda agora. Não me faça esperar. Há uma certa urgência. Alô, informação. Aqui sou eu sozinho. O outro lado eu não sei, não sei. Instalei uma antena que lancei um sinal. Nada no radar. Procura no dial. Avisa aos navegantes. Tem mais alguém aí? Eu só ouço o som da minha própria voz a repetir. Oh, oh. SOS, solidão. Oh, oh, oh. SOS, solidão. Baixinho, baixinho. Se existe alguém na linha, se tem alguém no ar, por favor responda agora. Não me faça esperar. Há uma certa urgência. Alô, informação. Aqui sou eu sozinho. Do outro lado eu não sei, não sei. Instalei uma antena e lancei um sinal. Nada no radar. Procuro no dial. Aviso aos navegantes. Tem mais alguém aí? Só ouço o som da minha própria voz a repetir. Oh, oh. É SOS, solidão. Oh, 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 oh. É SOS, solidão. Oh, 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 oh. Solidão. Metrô. Oh, oh, oh. É SOS, solidão. Solidão.
Tchararara, tchararara. Que isso? Nova Metrô. Que isso. Barzinho da Nova Metrô, agora são 22 horas, 2 minutos. Como a gente começou um pouquinho atrasado, vamos mais uns 10, 15 minutinhos, pode ser? Pô, com certeza. Deixa então, enquanto o pessoal toma uma água aí, e a gente vai ler os recados depois. Deixa eu passar aqui, amanhã, dia 25, quarta-feira, às 19 horas, tem o Carnavalizando, lá no estúdio da Rajão Metrô. E às 20 horas tem a estreia do Hip Hop Mix. Está de volta a Rajão Metrô amanhã com Amarelo, estreia o Hip Hop Mix a partir das 20 horas. Ontem passou lá pela Rajão Metrô o Dodô do Pixote, que vai ficar até quinta-feira aí no Rio Grande do Sul. Eu quero mandar um abraço pro Zé Carlos, que tá lá em Cassino hoje com o Dodô, fazendo a divulgação de um evento que logo logo a gente vai estar sorteando o ingresso aí, que acontece dia 18, lá no Peps On Stage, Pixote, São Prazer e Mr. Catra. A gente vai fazer o sorteio logo logo aí do ingresso, beleza? Sábado, dia 28 de julho, agora, tem Barzinho da Nova Metrô com Novo Estima e Só Alegria, rapaziada, diretamente do Rio de Janeiro. Só Alegria, grupo Só Alegria, muito bom. Muito bom, grupo Só Alegria. Maurício é fã dos caras. Rosa Marrom. Rosa Marrom, nome do som. E eles vão estar com a gente sábado lá no Barzinho da Nova Metrô da Lapa, dia 28 agora. E terça que vem, como eu falei, Lucianinho aqui na Roda de Samba. Tem um recado aqui do nosso amigo Bingo também. Vila do Samba, domingo, dia 29, Grupo Cativa, Louca Sedução e Rally Barcelos ali na rua Aparício Borges, número 100. Beleza? Manda um abraço aí pro Paulo Ricardo, pra quem não conhece, é o Bingo. O Bingo, nosso parceiro. Paulo Ricardo. Quem que é, hein? E não é aquele da Globo, do Big Brother, né? O Paulo Ricardo Sagaz. Sagaz. É o homem. Lembrando, daqui a pouco também tem Fashion Week aqui com a gente. Roda de Samba, pessoal que tá em casa, vem pro Boteco. Falando em Sagaz, né? Tem Fashion Week depois. É, falando em Sagaz, tem Fashion Week. Maurício, vamos pros recados aí? Tá aí, ó. O Jackson Brasil, Nego Iso quebrando tudo. Gu Pereira, Maurício. O Iso, dá pra ver a diversidade musical dele, o conhecimento, o gosto pela MPB. Vê se ele canta alguma do Jorge Ben. Opa, aí pegou bonito, hein? Alexandre Machado, show de bola, rapaziada. Ele é do Partenon. Ramires, que balanço. Jefferson Santos, que show de bola, rapaziada. Canta muito, simplesmente humildade incrível. Caramba, tá bombando aqui o Maurício Miranda, o Rogério Santos. Caramba, o Gilberto Luiz, Indinho, atende meu pedido, canta a música Que Cena, do 22 Minutos. Se moleque tá aí. Posso mandar um recadinho pro... Um senhor ali que deixou um recado ali, o Jackson Machado, mas eu quero mandar um abraço fortíssimo aí pra ele. O Jackson, ele foi componente do grupo Senzala há muito tempo atrás. Boa. Sabe? E me espelho muito no som dele, faz um som maravilhoso. É, eu chamo ele de Mestre Jackson. Pô, um forte abraço aí, tamo junto, mestre. É isso aí. Então vamos fazer um sorteio agora do Imagina Samba, Chininho Príncipe e Tá Na Mente. Próximo dia 18 ou 15? O dia... Vai ser dia 15 de setembro. Dia 15, 15. 18 é o Pixote. 15 de setembro, o pessoal que chegar com o aplicativo no Zé e falar o nome da música, que o 22 Minutos e o Iso Moreira vão cantar agora, só falar o nome da música e vai levar o ingresso. Mas tem que chegar com o aplicativo aqui, beleza? Qualquer música. Qualquer uma. Tá, vamos lá. Vamos cantar a música do homem mesmo, então. Aquela noite estava mal, problema emocional, não ia nem sair, queria me esquecer. O nome já passou, hein? Depois do que sofri, bom te conhecer. Seu sorriso conseguiu alegrar meu coração. Logo que a gente se viu, ganhou a emoção. E que todo mundo tem em algum lugar alguém que tá vindo por aí, quando menos esperar, vem sambando devagar e diz assim: estava te esperando, amor, muito prazer, esqueço o que passou. Eu vim te dar felicidade, vim te amar de verdade. O passado não vale mais nada, me amarrei de graça. Quero te amar e dizer: eu amo você. Estava te esperando, amor,
do prazer, esqueço o que passou. Eu vim te dar felicidade e te amar de verdade. O passado não vale mais nada. Me amarrei de graça. Quero te amar e dizer: eu amo você. Aquela noite estava mal. Quero fazer um som aqui. A galera que pediu ali, Jorge Ben. A música que eu faço geralmente nos meus acústicos. Por causa de você, bate meu peito. Alô, Messi Jackson. Sozinho, quase calado, coração apaixonado por você. Menina, menina, você não sabe quem eu sou. Menina, menina, você não conhece meu amor. Você passa, não me olha, mas eu olho pra você. Você não me diz nada, mas eu digo pra você. Você por mim não chora, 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 mas eu choro você. Você por mim não chora, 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 mas eu choro por você. Saio, vá, saio, vá, saio, vá, saio, vá, saio, vá. Chove chuva, chove sem parar. Chove chuva, chove sem parar. Hoje eu vou fazer uma prece pra Deus, nosso Senhor, pra chuva parar de molhar o meu divino amor. Que é muito lindo, é mais que o infinito. É puro e singelo, inocente como a flor. Por favor, chuva ruim, não olhe mais o meu amor assim. Por favor, chuva ruim, não olhe mais o meu amor assim. Sai da minha frente que eu quero passar. Porque o samba está animado. Hoje eu quero é sambar. E esse samba é um misto de maracatu. É samba de preto bem indio. Samba de preto tu. Mais que nada, o samba como esse tão legal. E você não vai querer que eu chegue no final. Bora lá! Que isso, hein? Que isso, cara. Show que, de bola. Tira onda, cara. Moleque. Tira onda, né? Que isso. Tá aí, cara. Eu queria falar. No início do mês, a gente teve uma roda de samba com o Iso aqui. E eu parei ali naquela porta e o Maurício estava do meu lado e eu falei, meu. E aí ele puxou a música Nada Vai Nos Separar. E aí eu peguei e falei pro Maurício, lembra, Maurício? O que, que tu acha de fazer um barzinho com o Iso e o 22 Minutos? Na hora. Na hora eu pensei nisso. Só que o PC vinha dia 25 e hoje é 24. E aí eu fui no PC e falei, PC, tu consegue vir um dia antes? É só um minuto, deixa eu ver aqui. Aí deu um tempo, ele já me retornou. Então eu queria agradecer ao PC mais uma vez, que esse projeto aqui está acontecendo graças ao PC. É, o PC uma vez, um dia tem que sentar aqui também, porque tem história, né, pô? Tem, pô, isso é uma lenda, cara. Eu fico muito feliz de estar trabalhando com ele, assim. Na verdade, nós nos reencontramos depois de tanto tempo, sabe? A experiência que ele tem, a visão que ele tem, o que ele tá fazendo pelo 22 Minutos. É uma coisa tão surpreendente que eu nunca fui tão feliz em um projeto com a condução, com o respeito, com o carinho, assim que eu tô tendo com a Atitude Music como empresário agora.
E como é que estão, pra gente finalizar a entrevista aqui, 22 horas, 12 minutos, como é que está a carreira lá em, no Rio de Janeiro? Então, a gente tem trabalhado bastante, a gente faz muitas as comunidades do Rio de Janeiro, que lá legal. Tem muitas festas, né? E agora que nós o trabalho está tomando uma proporção tão grande que agora nós temos que expandir esse trabalho. Estamos agora voltados para o lance de, da internet também, que para nós é muito importante, porque a gente estava na zona de conforto, sim. sabe? Então, a gente está... ele está tendo essa visão aí desse investimento, por isso que nós estamos saindo Brasil afora para poder estar mostrando isso. Chegou hoje em Porto Alegre, fica até quando? A gente fica até o dia 30, depois a gente vai para Vitória. E nós viemos recentemente de Salvador também, então caramba. A coisa tá bem legal. A gente está trabalhando bastante, com o pé no chão, trabalho formiguinha, que uma hora a gente acerta aí. Aí. Iso, antes da gente finalizar, queria que passassem as redes sociais também, porque eu sou muito próximo do Xande Monteiro e eu sei o quanto esse projeto aqui, o Barzinho da Nova Metrô, ajuda na divulgação do trabalho. O Xande, depois do Barzinho 1 e o 2, ele já fez 2 ou 3 Barzinhos com a gente. A agenda dele de shows, a procura pelo Pagode 90, que ele faz muito Pagode 90, até o nome do projeto dele é Pagode 90, bomba a agenda de shows. Então, eu espero que esse a procura... canhão que é a metrô aqui também, né, pô? Eu espero que o pessoal conheça, assista a live com carinho, porque a gente parado ali umas 3 semanas atrás, acho que tu viu, meu, ele, a banda dele, o cara tocando pandeiro, porque se não tá aqui o 22 minutos, o pandeiro é o surdo, é tudo tá junto. Tá dando uma goela pro nosso percussionista hoje, pro Lobo, aí, Lobo, pô. É tudo ele. Vamos falar nessa parada assim, cortando não. Assim rapidinho, mandar um abraço aqui pro Ricardinho. Boa. Meu parceiro Ricardinho, família WhatsApp aí, também da resenha do samba. Porque, cara, tipo assim, vocês, na minha vida, vocês não têm noção do quanto vocês são importantes pra mim, sabe? Caramba. Eu, às vezes, fico até... Pô, será que eu mando? Será que eu fico até meio sem graça, assim, depois de... Sabe? Porque a nossa amizade já vem de muitos anos, sabe? Então, e hoje eu vejo que o crescimento de vocês... Então, pô, eu vejo... Eu fazia parte, né, da RD. Desde aquela época, então, vocês sempre... Vocês têm um lance tão importante na minha vida que se eu ainda não desistir, vocês podem ter certeza que vocês foram sabe, esse meu, minha base, cara. Eu sei que eu poderia mas contar com vocês. Não, não só pra ti, assim como ele tava citando o Alexandre Monteiro, que é um grande cantor, toca uma agenda linda e, assim, ó, é bom demais a gente ver os irmãos sempre aí na batalha, trabalhando, que nem tu falou agora, isso. Trabalhando bastante, graças a Deus. E esse cara aí é o responsável por isso tudo, ele tá dando uma movimentada muito forte, que o pagode, o samba, tava meio adormecido aqui. Então tem muitas bandas aí que estão na vitrine hoje aí, graças ao espaço aí, que a galera aí que da Nova Metrô tá cedendo, tá certo? Eu fico agradecido de verdade por estar expondo o meu trabalho aqui também, certo? Junto com meus irmãos aí. Show de bola. E que Deus abençoe sempre e que tenha bastante trabalho pra todo mundo. Eu tomei uma chacoalhada, tipo, ô, você é um indinho, acorda. Foi onde eu voltei com 22 minutos. E, cara, eu tenho cada dia que passa me surpreende cada vez mais. Então, a gente tá bem tranquilo com esse projeto. Então, tipo assim, cara, graças a vocês. O Ricardinho, às vezes eu ligo pra ele e começo a falar minhas paradas que eu tenho que dar uma desabafada. Ele vem falar comigo. Então, é muito legal, cara. Ele é muito isso, parceiro. Parceiraço. Conheci ele agora, sábado, também, porque eu não conhecia mesmo? Ele. Eu conheci ele, eu encontrei com ele uma vez que nós eu tava no disfarce ainda na época. Mas, com certeza, vamos ver se a gente marca uma resenha, a gente junto. Aí. Agenda, o número para contato, Iso. O número é o 994-21-7366. 994-21-7366. Esse é meu WhatsApp. No Instagram, Iso Moreira Oficial 1, certo? Facebook, Iso Moreira. Dá aquela moral lá. Quero mandar um abraço fortíssimo para a família. Não vou citar o nome de todos, porque o negócio é extenso aqui. Certo? Mas um abraço carinhoso à família, aos amigos todos aí. Uma honra fazer um som com esse irmão aqui. Pô, toda minha, mano. Coisa obrigado, séria, cara. Bom demais. Tuas canções. Pô, tudo muito bom. Obrigado pelo carinho, pelo respeito de vocês aí. Indinho, contato pra shows. Então, graças a Deus o PC me deu a cola aqui. Atitude Music, falar com o PC. 21-385-4114. 21-385-4114. E as nossas redes sociais, né? O Instagram é 22 minutos oficial, no YouTube tá grupo 22 minutos e no Facebook 22 minutos real. Uma pergunta, Indinho. Fala comigo. PC trouxe mais boné aí ou não? Não. Então, esse boné ele me deu e eu perdi os meus bonés mesmo aí, que eu vim a vir. Eu perdi no avião, cara. Pô. Mas com certeza eu vou trazer pra todo mundo aí. Ai, o boné. Tá.
Pô, com certeza. O CDzinho já tá aqui, ó. E o boné, e o IPC ainda falou, cara, você vai ter que, você vai perder esse boné. Falei, não posso, que meu cabelo tá azul, eu ainda não consegui ajeitar, meu cabelo tirei. Não quer mostrar pra nós, hein? Agora, pô, se ajeitar, meu Deus do céu. Deixa aí eu perco meu emprego. Deixa eu mandar uma mensagem aqui, uma mensagem importante. Terminou agora a reunião que estava ocorrendo na quadra da Imperadores do Samba, com vários segmentos do carnaval. O objetivo da reunião era pensar em um evento do carnaval no gasômetro. Podemos dizer que a data já foi definida e a comissão já está organizando todos os detalhes para logo mais informar ao público. Então, a nossa correspondente, a Paulinha, está lá. E mais informações amanhã, a partir das 19 horas, na programação da Rádio Metrô com live. Amanhã a Paulinha vai estar lá entrevistando a rapaziada e já vai estar falando aí, o pessoal está se movimentando. Salve o Carnaval de Porto Alegre, pelo amor de Deus. Ô Iso, tu já foi intérprete, né? Cara, eu sou intérprete lá na Academia de Samba Coab Santa Rita, lá de Guaíba. Inclusive, mandar um forte abraço para toda a comunidade lá, certo? Carnaval de Guaíba tá indo muito bem, obrigado. Ah, então, né? Graças a Deus, sabe? O pessoal lá da Secretaria de Cultura, Cláudia Mara, eles fazem um trabalho impecável, certo? Mas eu também, como desfilei muito tempo aqui em Porto Alegre, eu eu sou verde ainda, cara, mas eu já desfilei algum tempo aqui no Carnaval de Porto Alegre e, cara, isso que tá acontecendo tá... Aí, mas o pessoal tá demais, tá se movimentando. O pessoal tá graças se movimentando. A Deus, que dê tudo certo aí. 22 horas, 18 minutos. Queria agradecer mais uma vez. Obrigado de coração por estar aqui com a gente. Queria contar um pouco da tua história, queria conhecer um pouco da tua história. Sempre te falei isso. E desejar sucesso sempre, cara. Sempre. Obrigado pelo espaço aí cedido. Eu tava ansioso pra vir aqui, você sabe disso. Mas eu tava querendo vir com legal, sabe, legal, futuro, como eu sempre vim aqui, a última vez que o 22 Minutos esteve aqui, já tem um tempo atrás, nós viemos com as portas fechadas, e eu quero fazer com que o público conheça o novo 22 Minutos, a nova estrutura tá bem legal, a banda tá pesada, o CD tá, sabe, a gente tem uma gravadora, a gente tem uma produtora que é a Atitude Music séria, e era assim que eu queria vir para trazer esse projeto para vocês, porque vocês são grandes, então a gente tem que vir com um lance legal, e obrigado pela oportunidade de estar aqui mostrando isso. Tamo junto. Obrigado, Iso. Cara, sucesso. Eu que agradeço, cara. Até louco, meu. Obrigado por esse espaço. E mandar um abraço a toda a equipe aí da Nova Metrô. Maurício, tamo junto, cara. Obrigadão, Zé. Esse cara é simpático. Israel, tamo junto. Iso, e Maurício? Deixa eu perguntar pra vocês aí. Sai. Tem que ler os recados ainda, né? Sai sintomas de amor, tiraram? Vai sair aqui agora. Agora. Sai? E depois a gente volta e finaliza, pode ser? Vamos nessa. Esse é um grande sucesso também de 2011. E lá em São Paulo foi lançada pelo Éder Miguel. Isso. O Éder Miguel lançou esse som também. Uma versão também bonita. Te confesso, é mais que emoção. Nossos olhos denunciam o coração. Frases prontas se embaraçam. E o meu rosto até perde a cor. Olha, eu tô desconfiando. É sintomas de amor. Só que eu não sou vacinado. E te peço agora, por favor, cuida do meu sentimento. Tive medo de me apaixonar. De repente aconteceu e algo me diz que eu vou te amar. É você que eu sempre sonhei, foi você que eu sempre esperei. Sem querer te encontrei no momento em que eu mais precisei. Me proíbo de te esquecer, eu não posso jamais te perder. Sem você eu não sei se eu vou suportar tanta dor. Eu preciso viver esse amor. Olha, eu tô desconfiando. É sintomas de amor. Só que eu não sou vacinado. E te peço agora, por favor, cuida do meu sentimento. Eu tive medo de me apaixonar. De repente aconteceu e algo me diz que eu vou te amar. É você que eu sempre sonhei.
eu sempre esperei. Sem querer te encontrei no momento em que eu mais precisei. Me proíbo de esquecer. Não. Sem você eu não sei se eu vou suportar tanta dor. É você que eu sempre sonhei. Foi você que eu sempre esperei. Esquecer, eu não posso jamais te perder. Sem você, eu não sei se eu vou suportar tanta dor. Eu preciso viver esse amor. Delícia essa música, hein? Tava me esquecendo dessa aí, pô. Júnior, tivemos quase um óbito aqui. Quem foi? A Jennifer Pereira. Ah, eu vou morrer com essa música. Quase se foi. Obrigado, gente, pelas palmas aí, tá? Obrigado mesmo. Tá aí, ó. A Vanessinha também gostou muito. Vanessa Montaro, ligadinha. A Pamela Silva, essa música é linda. Casey Gabriele também. João Paulo, curtindo. Tá, caramba, Angélica Macedo. Foi barulho essa live, hein? Foi barulho. Queria agradecer de verdade a todos que compartilharam, que mandaram perguntas, que fizeram com a gente essa entrevista. Legal. E lembrando que agora, dia 28, sábado, já estaremos de volta aí com o Barzinho da Nova Metrô. Curtiu? Curti muito e obrigado pelas perguntas aí. Eu procuro não falar muito das coisas, que eu tenho medo de acertar negativamente algumas coisas. E obrigado por você sabe, ser tão leve e fazer com que as pessoas entendam de uma maneira positiva. Tamo junto. Muito obrigado. Tamo junto. Maurício, obrigado, irmão. Tudo nosso. Maurício é cantor do grupo Vibração, pô. Tento. Vibração. E é o seguinte, Júnior. Oi? A agenda de shows, depois eu passo lá no site. É o seguinte, lembrando então, pedir pra galera seguir a Rádio Nova Metrô em todas as redes sociais, que é muito importante também, né, esse trabalho que o Júnior faz, que a gente tá ali dando suporte. @ Rádio Nova Metrô no Instagram, Rádio Nova Metrô na página, no YouTube também tem um material bonito lá no YouTube, né, nas entrevistas e tudo mais. Então sigam a Nova Metrô. Tem um aplicativo também, né, cara? O aplicativo é importante. Tem um aplicativo, hein? Pra ouvir na íntegra toda a programação. Então sigam a Nova Metrô em todas as redes sociais. É isso aí, deixa eu mandar um abraço aqui pro, antes de sair da rádio, tava lá com o Zé lá na rádio, o Zé apresentou hoje o Retrô e o Alô, e o meu amigo Bernardo Miller mandou uma caixa cheia de CD do Intimistas, e a gente vai estar distribuindo aqui hoje os CDs do Intimistas, que traz sucesso. Ó, deu Faustão aí, hein? Deixa Lagar, tem Talismã da Sorte, Baita Som, Chocolate, vão estar sorteando aqui também. O que a gente vai fazer pra finalizar aí? Pra cima? Vamos fazer só delícias, né? Só delícia. Eu não consigo viver desse jeito. Tendo que aceitar teus defeitos e ainda por cima aceitar outro alguém. Para com essa conversa fiada, resolve logo essa parada. Ainda não. Eu quero você na minha vida pra valer. Se não quiser, a gente nunca mais se vê. Quero só pra mim, pra mim, sem dividir com ninguém. Se não quiser, eu vou embora, tudo bem. Sei que é loucura esperar você uma resposta agora, mas minha loucura esconde. Delícia, que balanço. Não vou esperar, tenho todo esse tempo não. Sei que é loucura esperar você uma resposta agora, mas pior loucura esconder toda a nossa história. Que lugar você subisse de vez a nossa relação. Não vou esperar, não tenho todo esse tempo não. Tempo não. Eu
consigo viver desse jeito, tendo que aceitar seus defeitos e ainda por cima aceitar alguém. Mas com essa conversa fiada, resolve logo essa parada. Ainda não estou querendo ninguém. Eu quero você na minha vida pra valer. Se não quiser, a gente nunca mais se vê. Quero só pra mim, pra mim, sem dividir com ninguém. Se não quiser, eu vou embora, tudo bem. Yeah. Se é loucura esperar de você uma resposta agora, mas minha loucura escondeu toda a nossa história. Se eu subir de vez a nossa relação, não vai esperar, mas nenhum deu nesse tempo não. Sei que é loucura esperar de você uma resposta agora, mas minha loucura escondendo toda a nossa história. Esperando você subir de vez a nossa relação, não vou esperar, mas nenhum deu nesse tempo não. Tempo não. Dois minutos e eu chego atrás. Olha, gente, tamo junto. Abraço, mano. Eu. Tamo junto. Boa, mulher.